Vamos falar agora do envio da planilha de movimentação financeira, tá? Que é feita aqui no menu novamente. A gente tem o menu movimentação financeira e o link para envio do arquivo de movimentação financeira. Nessa tela vocês vão fazer o envio da planilha e existe uma configuração do template dessa planilha. Essa ferramenta vai fazer a leitura da aba distribuição e vai coletar as informações e vai importá-las para o OPE. Vou fazer o envio aqui. Uma planilha fictícia. Ele já pega o ano, né, que é relativo ao ano de 2017. E ele faz a validação, tanto no nome do arquivo quanto do conteúdo. Ele já indicou para mim que o número de sequência ele é inferior a um documento que eu já tenho, que eu já tinha enviado anteriormente, tá? Então, vou alterar. Eu tinha enviado o documento com a sequência 07, referente ao ano de 2017. Então, eu tenho que colocar uma sequência superior para que ele faça esse controle da versão dos arquivos. Pode até ser tocado. Vou fazer agora o envio do arquivo novamente. E ele... Como eu já fiz um envio de um arquivo com a sequência 07 e outro com a sequência 08, lembrando que ele sempre mantém como ativo o último, né, a maior sequência, então você pode fazer vários envios e essa informação vai sendo sobrescrita dentro do OPE, embora a gente guarde aqui todos os arquivos, né? Então vou enviar agora um com a sequência 09 para atualizar aquela informação. Aqui, minha planilha. Tudo certo, ele me oferece o download do comprovante. Eu posso visualizar todas as informações que foram importadas, né? Foram lidas da aba distribuição. Somente essa aba da planilha é lida. Então estão aqui as informações. Eu posso também fazer o download desse arquivo, do arquivo que eu enviei. Okay. Então basicamente a movimentação financeira é enviada através dessa tela.